Comprei a casa há poucas semanas. Era antiga, mas o preço compensava e a localização me agradava. Tinha um charme rústico que me atraía. No entanto, o que mais me intrigou foi o sótão. Ele estava fechado há anos, segundo o corretor, e o antigo dono jamais subira lá. Resolvi que assim que estivesse com tudo organizado, exploraria o lugar. No terceiro dia após a mudança, carregado de curiosidade, subi as escadas rangentes que levavam ao sótão. A porta de madeira velha cedeu com dificuldade, revelando um ambiente coberto de poeira e sombras. Vasculhei rapidamente, mas não havia nada de interessante. Somente caixas antigas e teias de aranha se acumulavam nos cantos. No entanto, algo me fez parar. Quando me movia, o eco dos meus próprios passos retornava com um atraso peculiar. Estranhei, mas imaginei que fosse pela acústica incomum do ambiente. Algo naquele sótão parecia amplificar os sons de uma forma estranha. Nos dias seguintes, toda vez que subia, o eco me acompanhava. No início, era apenas o repetido som dos meus passos. Contudo, com o passar das semanas, o eco começou a se comportar de forma diferente. Às vezes, horas após eu ter descido, enquanto estava no térreo, ouvia distante o som dos meus próprios passos ecoando, como se o sótão estivesse repetindo minha presença. Isso me fez gelar. Certa noite, quando já estava quase dormindo, ouvi algo diferente. Passos, mas desta vez não eram os meus. Eram mais pesados, arrastados, como se algo muito maior estivesse andando pelo sótão. Levantei-me imediatamente, o coração acelerado. Subi devagar, tentando ignorar a sensação de que não estava mais sozinho. Abri a porta do sótão lentamente e lá estava o eco, só que agora ele parecia estar me imitando. Um som metálico como um roçar leve ecoou na parede oposta, exatamente no mesmo instante em que passei a mão pela porta. Andei mais alguns passos, mas agora o eco parecia seguir um padrão próprio, fora de sincronia com os meus movimentos. Comecei a me perguntar se o eco estava imitando meus passos ou se era outra coisa, algo que caminhava por conta própria. Nos dias seguintes, as coisas pioraram. Agora, até mesmo quando eu estava na sala, ouvia os sons vindos do sótão. Os passos se tornaram mais distintos, mais presentes. Uma noite, me deparei com o som de uma respiração pesada e lenta. Senti meu corpo congelar. Já não eram mais apenas ecos dos meus passos. Havia algo lá em cima. No final de semana seguinte, resolvi confrontar o que quer que fosse. Subi novamente, desta vez determinado a entender o que estava acontecendo. Quando abri a porta, o ar estava denso, como se a própria atmosfera tivesse mudado. Dei um passo e o eco soou atrás de mim, mas com um intervalo assustador. Esperei e então ouvi. Um passo pesado que não era meu, depois outro. A coisa estava caminhando, imitando minha presença, mas havia algo mais, algo escondido, mais profundo. De repente o som parou, tudo ficou em silêncio. Então senti um calafrio me percorrer. Um sussurro, que não era um eco, preencheu o sótão. Eu estava esperando. E foi a última vez que subi ao sótão. Desde então, mantenho a porta trancada, mas todas as noites ouço os passos, não os meus, caminhando lá em cima.